iniciativa que está fazendo lembra-nos é e sempre luta ser Cabo Verde. De que forma ali te incentiva a união e te reconhece que é que tem Cabo Verde na pele. Nomeado na categoria Sul. Prémio Mérito e Excelência. O Somos Cabo Verde surge com uma grande vontade de dar o nosso contributo a Cabo Verde. Nós tínhamos imensas ideias e queríamos fazer algo que pudesse premiar o melhor que há em Cabo Verde, para nós como as pessoas. Então nada melhor do que fazer uma gala de atribuição de prémios numa altura que achávamos que haveria, numa altura que achávamos que era indicada, as comemorações do Dia Nacional da Independência, mas também porque não havia grandes eventos, mais os institucionais, não havia assim nada privado ou algo menos formal que pudesse, que tivesse a ver, digamos, com as comemorações. Senhoras e senhores, os melhores já chegaram. Primeira gala Somos Cabo Verde, os melhores do ano. Somos Cabo Verde, onde esse projeto mais interessante que me foi apresentado nos últimos anos, sobretudo porque te reconhece e te premia a pessoas dentro de nossa sociedade, na tua área. Te reconhece Cabo Verdeanos, tanto que te vive no país como na diáspora, portanto, Cabo Verde num todo. E é sempre bom pessoa ser reconhecido para seu trabalho na tua área de sociedade. Devido a isso, um Tachama realmente tem uma importância muito grande e te continua a ser um evento muito, muito importante ali na Cabo Verde. É um programa que vende algum realce personalidades e obras e que, de facto, muda o panorama de premiações e de reconhecimento na Cabo Verde. É um evento que tem levado o nome de Cabo Verde lá fora e tem dignificado, acima de tudo, quem que te ajuda a construir esse país. Somos Cabo Verde, é um gala, é glamour, é reconhecimento de pessoas de diáspora, de Cabo Verdeanos. Acho que é a união dos Cabo Verdeanos. Somos Cabo Verde, para mim, é isso. É reconhecer de tudo aquele esforço que cada pessoa está fazendo nessas áreas. Nunca tenho palavra. É uma iniciativa muito, muito bom para morrer te trazer e te ajuda para alguém de trazer pano para morrer. Minha história era assim. Quase alguém que conheceu a mim no mundo mais amplo. Me conhecer era estritamente na praia e na Santiago. Mas depois que lá, meu nome foi conhecido para o mundo inteiro. Ser considerado o homem do ano foi algo motivante. Foi um momento de uma alegria tremenda. Ficar com a certeza que o ter corrido 20 anos, ter dormido no chão, numa tenda, num tempo certo, as pessoas certas conseguiram abraçar. Eu creio que Somos Cabo Verde tem trazido para nós, como cabo-verdianos, um desafio de fazermos mais e melhor a bem da nossa própria comunidade. Muitos jovens, através da minha participação e até da minha própria vitória, acho que foi uma injeção silenciosa para a autoestima de cada um de nós e para que nós ficássemos com a esperança e a certeza que nós podíamos fazer mais e melhor a bem do nosso Cabo Verde. Nós somos capazes de fazer mais e melhor. Temos que fazer. Afinal de contas, o lixo pode se tornar num luxo. Uma nação nunca é constituída só para um tipo de líder, tem vários tipos de líderes na várias áreas. Então hoje, e Somos Cabo Verde, bem fazer um gala onde não te tem incluído um monte de cada, tudo a área está a ser jogado. Acho-me que ele é um único mais-valia, um único pedaço de bolo que não me esteba para não bem constituir aquele que não tem agora. Então é excelente iniciativa, é de louvar, é de engrandecer tudo aquilo que líderes na Cabo Verde fazem. Somos Cabo Verde, é importante para a maioria.
é trazer à tona trabalhos de muito alguém que se calhar tinha alguém que sabe, mas está a fazer grandes trabalhos. Não tem exemplo, eu nem essa, não tem nem tudo Souza, que está a fazer um excepcional trabalho. E se calhar é com o evento, cima somos Cabo Verde, que vai premiar, bota concha e bota passa da sabe, coisa que esta faz, que ele trabalha tudo por detrás de que alguém quiser. Somos Cabo Verde para mim significa história, momentos bons, força, representação, principalmente a representação de Cabo Verde. Somos Cabo Verde é um evento bem importante. Não só para mim, mas para Cabo Verde em si, pelo fato que é um evento que está premia diferentes pontos de social. Não é? Se eu tenho um evento que tem um selo de qualidade, que tem qualidade, que está premia diferentes pontos de social, e esse evento é reconhecido para o público como um selo talvez de qualidade, tipo, é grande. Não é? Então, ter um evento desse tipo é bem importante para mim, que é artista, que ainda representa movimento hip-hop, rap, mas também para a sociedade no geral. Somos Cabo Verde é um exemplo para cópia. A hora que Somos Cabo Verde premia melhor jornalismo, melhor artista, melhor empresário, tem incentivo a outros empresários de trabalho a massa. Mas hoje você parte e você leva um parte de mim. A partir de agora, você chora-me só e você deseja felicidade sem mim. Um tchau sem despedida, você espera uma alegria de chegada, você sara a dor de partida. E não existe uma nova entrada depois de porta saída. Você tenta ser mais forte que emoção, um sorriso forçado, um abraço apertado, um aperto no coração. Mesmo longe de meus braços, você está para sempre perto do meu coração. Nos último olhar intenso, cima primeiro, nunca te esquece de tristeza, se lembra na boa primeiro. Ainda espera um futuro, te ser grande para nós. Ainda espera um nós, nunca te esquece de nós. Somos Cabo Verde! In English, I love you, I need you. Quero dizer também em português, te amo, eu te preciso. E não há nada que levar a mal, como a nós é tudo igual. I know you can understand me. Eu gosto muito, muito, muito de ti. Alô, bonjour, como ça va? Mana Sara, do lado de lá. Meu tamanho e bom mané que botar. Sara, mana, do lado de cá. You know I love you, I love you, I love you. I really love you, I love you. You know I need you, I can live without you. No one can. Go to. Gatê ninguém se mabô. Gatê ninguém se mabô. Gatê ninguém se mabô. Sem as parcerias que nós temos conseguindo ao longo destes anos, e acho que à medida que o Somos Cabo Verde foi avançando, foi ganhando mais credibilidade, mais notoriedade, então mais empresas, mais instituições foram apostando em nós e em quererem estar associados a esta marca. Onde está a valorização de Cabo Verde, está também a Cabo Verde Telecom, está uma das suas empresas, CV Móvel. Somos Cabo Verde é um evento que valoriza Cabo Verde, valoriza a cultura cabo-verdiana, valoriza as personalidades cabo-verdianas. Não se trata de uma adesão qualquer, trata-se de uma adesão devidamente ponderada, já que onde está Cabo Verde, onde está a valorização de Cabo Verde, está também a CV Móvel. Continuamos a ser parceiros do Somos Cabo Verde porque acreditamos neste projeto. É muito importante
valorizar as nossas gentes, a nossa sociedade, a nossa cultura. O Grupo Oasis Atlântico tem vindo desde sempre a apoiar a nossa cultura, quer a nível nacional, quer a nível internacional. A gala Somos Cabo Verde, brilhante, o Hotel Praia Mar. Vinte esta continuada posta para mim é um momento de valorizar aquilo que é nosso, o que é de Cabo Verde, e Binter também é Cabo Verde, portanto acho que não tem que ajuda a valorizar aquilo que não tem de melhor. Tem sido uma parceria boa, acho que através de TCV, Televisão de Cabo Verde, e também Rádio Cabo Verde, nos leva tudo cabo-verdianos dentro de Cabo Verde e na diáspora, um bom conteúdo, um gala de referência, um gala de seu música, de boa música e também de seu glamour. Então, e RTC, como nós nos estamos sempre associados a grandes eventos do país, e Somos Cabo Verde, como é um de que eventos nesse momento com referência na nossa sociedade, nunca podia estar de fora dessa parceria. Conosco, maravilhosa Rita Pereira, para apresentar Prémio Televisão. Rita Pereira. Obrigada, bela introdução. Gostaste? Claro, gostei muito, que em Portugal não me tratam assim tão bem. A sério? A sério, muito obrigada. Ainda nem fiz nada. Uau. Posso continuar? Pode. Ficou nervoso? Não consigo ficar nervoso. Muito boa noite a todos, antes de mais. É um prazer enorme estar aqui. Neste belo país onde eu sou sempre tão acarinhada, tão bem recebida, pelo qual, no qual, aliás, eu saio sempre daqui com uns 2 ou 3 quilos a mais de toda a cachupa que eu como, que eu não consigo resistir, e do queijo, do fogo, não é, também, do doce de papaya, nem consigo continuar. A tua cachupa sempre com 2 ovos, não é? Sempre com 2 ovos. Muito bem, fazes bem. Obrigada. Bem passado ou mal passado? Eu gosto de mal passado. Oh, Deus. Tenho que aprender a fazer isso. Tens que aprender. É. Mas ainda tens de comer muita cachupa para chegar lá. Bom, é uma honra. Igualdade, não é? Não, Boca Fraro tem razão. É uma honra para mim fazer parte desta gala, uma gala que promove o que realmente há de melhor em Cabo Verde, que são as pessoas. Isso mesmo. Vamos conhecer então os nomeados na categoria televisão. E os nomeados são? Somos Cabo Verde é um evento que traz para Cabo Verde um série de inovação. E uma das inovações tem a ver com televisão. Né? Foi um evento que foi criado pensando como um conteúdo televisivo. Então tem que ter uma harmonia, desde palco, iluminação, som, e mesmo onde que cada questão de sittings, onde que cada nomeados, cada figuras públicas, onde que é assentado, eles têm que ter sempre câmera que é para apanhar. Então, tudo que esses pormenores, como elimina o máximo possível tempos mortos na televisão, tempos mortos é fatal, né? Qualquer alguém que se atua em um programa lá na sua casa, em que é interessante, é que é dinâmico, é, tem seu pausa, seu tempo morto, quer dizer que está acontecendo, então acaba sempre para mudar de canal ou para levantar para fazer outra coisa. Então, o que não está procura é aquela harmonia, né, entre o espetáculo em si, entre evento e imagem. E para que tudo aquilo dê certo, ensaio é fundamental, né? A parceria tem de ser boa, tem de ser muito bom. É, não tenho conseguido fazer um bom trabalho, junto a Faísca e Arte Média. Tem sido um grande desafio. Esperar que é para continuar. E nós estamos sempre disponível a fazer o melhor, porque ele é Somos Cabo Verde, ele é melhor do Cabo Verde, então. Não tenho que fazer melhor para Cabo Verde. Considerando-me a missa desde o início, junto com a Arte Média na produção de Somos Cabo Verde, desde a concessão a se produção, teve vários momentos off-stage, em que a criatividade para o produto final
da marca Cheu, nossa empresa, porque é a partir de lá que nós também hoje aquele produto final que Somos Cabo Verde apresenta para o público. Se que fosse aquela equipa criativa que está à volta, onde que envolve criadores de arte média, de Mário e de Faísca, esse programa ali talvez que tivesse o brilho e o sucesso que tem durante todos os anos que foi feito. Tudo ano é um desafio, tudo ano é um... Ele começa sempre com dor de cabeça. Que tem sido só pacífico, não tem brigado com o companheiro Cheu por causa de conceitos e por causa de forma de fazer, por causa de forma de executar, mas na final o que é que te conta? Aquele abraço e até para o ano. E conosco nos tem muito boa noite. Todos os nomeados são um só porque todos fazemos por Cabo Verde. Agradecer a Deus por fazer Cabo Verde, agradecer Cabo Verde por fazer a minha avó e, consequentemente, a minha mãe e eu. Todos nós lutamos por uma causa e o desporto é a causa nesse parâmetro. Continuamos a dar mais no desporto, na música, tudo que fará Cabo Verde melhor, porque é pouco de um pouco de outro que levamos Cabo Verde muito além. A saudade faz com que muitas vezes caímos em depressão, caímos em situações da vida que nos faz querer largar tudo para vir e estar com a nossa família. Mas a causa é Cabo Verde, e por Cabo Verde temos que fazer sempre, e por Cabo Verde temos que fazer tudo. Obrigado. Mas Joca botou um dos groguinhos, só pode ser. Não, um só, pouquinho. Só para valer seu corpo. Para morrer, se acompanha que lema, que está fã, é morre. Mas vira. Exatamente. Mas Joca, o que é que vou trazer antes de na Somos Cabo Verde? Bom, eu nunca trazi ninguém que se alinhara, para mim ninguém que se alinhara para trazer nada. Agora, não te pergunto, senhor. Já me fica, eu acabo de um curso ali que não está tapando problema. Eu vou mandar espetáculo todo lugar, toda semana, que é mentira. Não, e que é uma maneira de promover artistas, né? Que nós jornalistas não temos. É uma maneira. Vamos lá, mentir de dívida com o seu alguém. Ou que as reuniões na televisão tem gente boca, eu fui mandar espetáculo, tudo com. Manhã cedo, estamos cheios na porta do Baba Civil. Mas e o que era a música? E, se o sistema sempre toca. Somos Cabo Verde tem um pouco de tudo. Tem sistema. Momentos cómicos. Se você vê noite, põe no rio a noite inteira. E depois você gosta também de maneira que esta fase, comédia pomo, é sempre com um pouco de verdade na cara. Com os, yeah. E mim e nós não está fazendo aquilo na rap também. Na então, yeah. Instintil e excelente na mim. Normalmente, todo o evento é bom, todo o programa é muito bem escolhido,
mas há momentos, pelo menos, que nos alegra bastante, mas também há momentos que nos entristece. Por exemplo, quando se refere e se apresenta aqueles que no ano a que se refere o evento nos deixaram. É um momento de recordar as pessoas, mas também recordar com tristeza, sabendo que o que nos anima é que essas pessoas souberam também dar a sua contribuição enquanto vivas a nível do país. São várias as personalidades que destacaram em 2017, mas sem dúvida os três nomeados têm vindo a dar um contributo inigualável que merece ser reconhecido. Uau! Tutu Sousa! Quando ouvi o nome de chamar como vencedor da confessa, foi um momento especial para mim, não? Por ter o cabelo levantando a corpo e tudo. Mas foi um momento em que enchi-me de facto em fazer algo para bem de meu país, não? E ser reconhecido naquele momento foi um momento super especial para mim. O momento foi mesmo, tipo, foi um surpresa mesmo, pá! Adoro esta parte. Hélio Batalha! Hélio Batalha ganha. Num evento do tipo Somos Cabo Verde, um rapper ganha personalidade de uma área de musical. Pá, e tipo, ainda sabe se eu estou aquele dimensão, mas é grande, você. Pelo fato de ser uma categoria de votação pública, pá, tá mostra claro, uma people hoje se tá gosta cada vez mais de hip-hop crioulo. Representa mães solteiras desempregadas. E que é guinense que trabalha, que capagaram. Da representa aquele criança. E rap foi vencedor, ok? Engatar-te a Maelho, Batalha, que foi vencedor. E aquele que é rap que ele tem estado a fazer cada dia mais, mesmo. Cada dia mais se surge outros MCs, outros rappers com essa ideia, com esse objetivo de ser o mais-valia, não ser só mais um, mas acrescenta algo para a nossa sociedade. Mole, se escolhe de pele. Da representa a ponta d'água, uma mesa fina e tudo hora. Tomou que alguém cocô na porta. Bully que bem que tem importa. E fica contente, acima de tudo, para modo foi uma forma de parabenizar, tinha falado assim, trabalho que toda uma equipa que estava envolvido na televisão. Para modo a televisão é que é um pessoa que está a fazer a televisão. Segunda vez, obrigado pela preferência. Eu gostaria de dedicar esse prémio a todos os meus colegas da TCV e nós nos vemos no domingo. Foi um momento empolgante. Eu lembro que o suor me corria pela face e uma pessoa fica naquela sensação, não sabe se há de chorar, se há de rir, mas acho que foi algo muito importante, não só para mim, mas também para aqueles que estavam assistindo o próprio programa pela televisão ou pela rádio. Tem momentos onde botou hoje a mistura de sentimentos de uma pessoa que recebe um prémio, principalmente uma pessoa que é que fazer para receber algo financeiramente. É fazer só para sentir bem com a sua comunidade e bem para ele. Aquela que é a parte mais sábia de Somos Cabo Verde, além de música, além de tudo que ele, alguém está basófo, além de tudo que ela tem, aquela sinceridade no discurso, tem aquela alegria na recebe prémio. Aquela que acho que é a alma de Somos Cabo Verde. Só se calhar para acrescentar mais um bocadinho. E o pessoal de se afeminturar, daquele grupo, só de pensar, está fazendo um trabalho excepcional. E uma hora aquele grupo ali, tem muitos outros grupos que está a fazer mesmo tipo de trabalho. O único momento que marcou na Somos Cabo Verde foi numa premiação de Mulher do Ano. Acho que Eunice, aquela senhora, quando que ela entra, e foi uma coisa tão contagiante, tão transmite um carisma, depois se discurso, estive emocionada a fala, e acaba para emocionar não só mim, pessoas que estavam lá. Emoção é. Era emoção sem palavras, era uma euforia, ninguém está falando euforia. Como que está esperando uma ter recebido aquele prêmio? Mas era de meu, mas afinal estava junto comigo que entendeu. Por isso, é transformando totalmente, com emoção grande que nunca se explica. Um palmo para todas as mulheres e homens de Cabo Verde. Um palmo para todos os homens e mulheres de desporto de Cabo Verde. Deus dê-lhe um palmo. É mesmo. Boa inspiração. Palmo para a Cezona.
maior qualquer castelão de Aramato. E para todo o canto de Cabo Verde, um palmo forte. Um palmo forte para CV Telecom. Mulher é a coroa sorte mais grande do mundo. Palmo para mulheres de Cabo Verde. Viva nós mulheres! Sucesso! Um palmo para esse. E esse é um palmo para aquele grupo que está na palco ali. Um obrigado especial. E um palmo. Um palmo. Um palmo, palmo. Palmo, palmo, palmo. De facto, mas um palmo forte. Gostamos de realizar eventos que as pessoas não estejam à espera, que saiam com o sentimento e agora o que é que eles vão fazer para o ano. Era um bocadinho nesta base que nós criámos o Somos Cabo Verde, surpreender as pessoas, mas principalmente, como eu já referi, homenagear. Então começámos a criar o evento, a tentar fazer algo que fosse diferente. E daí veio desta criatividade, deste brainstorming com a equipa, os Duetos Improváveis, que no nosso entender é de facto uma submarca muito importante do Somos Cabo Verde. É um curso extremamente complicado, estará no teu trabalho. Desde o início, não escrevi no papel que os primeiros nomes que nós não está, chama por ser interessante, e depois vem de ouvir quem que se parece para eles, né? Tudo aquele processo de... Primeiro, depois em par, depois de abordar que as artistas, tchau desse que tem nem ideia de que os outros artistas quem às vezes, porque não tem dado tchau jovens oportunidade de participar, que isso até no início de sua carreira, mas tem sido um interessante partilha nomes e trabalho de cada um de que as artistas para apoio que as artistas em conjunto, está concha companheiro, está ensaia junto, leva músicas para a banda, hoje aqui músicas que é decidido. E depois o que se chega ali, ensaios, se esse contacto anterior, mas no fim é extremamente gratificante para Mori Butoi, a pessoa extremamente satisfeita. Pessoas que começam a conhecer companheiro, está a sair inclusive duetos a partir de que esse duetos improvável de ali, portanto é um processo criativo difícil, eu tenho que conciliar várias agendas, mas é um trabalho extremamente agradável e até acaba para dar uma grande satisfação a hora que o Bojal está a ser feito ao vivo. Os duetos são a fusão da música de Cabo Verde e, portanto, não poderia ser melhor. Cada dueto é uma surpresa, porque naqueles duetos botam a união nos artistas. Junta tradicional com alguém que também de um universo musical completamente diferente. Então acho que ele é uma marca extremamente interessante, Somos Cabo Verde, aquela junção musical. O dueto Jorge Neto e a Mayra Andrade foi um dueto espetacular. Como ele conseguiu interpretar, viver aquele momento tão sublime. Mayra Andrade, como sempre, conseguiu marcar a sua presença, não é? A sua alegria e aquele sorriso cativante que ela tem e a alegria também do Jorge Neto. Para mim foi marcante e continua sempre marcante. Sempre. Por isso destaco um dos mais fortes para mim, que foi Jorge Neto com Mayra Andrade, Blik Chuchi com Fatu Jackité. Foi tipo, uau! E mim estava surpresa, até pensa, coisa que podia sair num dueto de Fatu Jackité e Blik Chuchi. Mas saiu uma coisa nice, e dá para perceber, mas no sábado junto. Um dueto também que a chama foi muito bem preparado, onde que a teve e bom trabalho da equipa, foi aquele de Lura com o Tosse Medo, para se mesmo fazer esse trabalho direito. Para pessoas hoje, mas foi feito um trabalho. Ok, vamos lá. Sei que sofriste no passado, que tens muito medo, estás magoada, que não queres, tem ninguém tão cedo. Esquece o passado, a nossa história vai ser diferente. Estarmos juntos é destino, não é? Um curto e tinha uma atuação de diva com Mito Cascas. Foi aquele noite, se calhar, foi um dos melhores. Ela foi inesquecível, foi espetacular demais, incrível. Já
jura, jura, jura. Cresceu, cresceu, cresceu. Trata-me direito. E tudo como este papo. Amores, senhor Julián da Flow. Pateta, pateta. Não fica só preta. Cuidado, boca estressa. E até dar muito parabéns. Foi o único maior dietro de todos os tempos. Foi espetacular, mesmo no Duffy Style. Diva também, campeão no Beast, uma bonito, no Star, uma bonito, eventos bonitos demais. Tubarões e Eli Batalha. Pá, isso também é um surpresa. Se não sei, Tubarões é um grupo emblemático de Cabo Verde, um grupo histórico. Okay? Tem um rapper que está a dividir palco e está a fazer um dueto, nem sei que é improvável, mas é um dueto. Para aqueles que têm vida bloqueada, para aqueles que caminham mudado, para aqueles que têm mente comprado, para aqueles que se espera sentado, para aqueles que o sistema maltrata, para aqueles que TV formata, para aqueles que dinheiro escraviza, se apaga palheiro que as homens gravata. Não é mesmo música para baixa. Então foi um momento, talvez um momento alto, talvez minha carreira, talvez um momento alto de minha carreira. Subi palco com Tubarões, uma coisa que também fica marcado mesmo, nem a história como artista e como rapper. Marcou-me bastante o dueto em que aparece o meu grande amigo Hildo Lobo. Tocou-me profundamente o que se passou com o dueto improvável entre ele e a cantora Nancy Vieira. Na choradinha do violão, Cabo Verde sem morna, para mim ela é terra, sem sol, sem calor, noiva sem grinalda. Aquele dueto virtual entre Nancy Vieira e do Lobo foi um desafio enorme. Desafio enorme, para mim, a nível televisivo, era uma coisa que nunca tinha sido feito na Cabo Verde. Então, para nós, para a equipa da Arquimédia, foi um orgulho enorme. Acho que aquela coisa foi espetacular. Acho que tudo alguém que está falando naquele dueto ainda até hoje te arrepia. Foi um momento único de televisão na Cabo Verde. Sem sol, sem calor, noiva sem grinalda, vitória sem glória. Porque não apanham um morna e misturam-lhe com hip hop. Então hoje é nós com um cantor de morna bem. Bem tradicional. Se calhar de sonho seria com Sara Tavares, sem dúvida. Sara num outro roupagem de Jar Fogo, está lá abaixo. Paulino Vieira e Romeu de Lourdes na palco. Olha, eu gostaria de fazer um dueto improvável aí com o meu amigo Beto, da Ilha do Maio. Dueto mais esperado que por ter me coelho batalha. É, mas talvez é mais esperado do que improvável. Tipo, Mito é um gajo que vem de escola de rap, Mito também de rap, ué. Então gostava de fazer bom dueto com o Tcheca, ok? Então gostava de haver um artista acima, Zé Espanhol ou Tony Fica, de fazer um dueto improvável com o Crimil da Medina ou com o Solange Cesarova. Gil Cimeiro com MC Tranca Fulha. Gada Lomba, a filha do falecido Orlando Pantera. Um dueto entre Correia de Irana e Carmen de Souza. Cabo Verde está de parabéns, é de continuar e eu penso que cada um de nós tem que começar a lutar para um dia também estar presente no Somos Cabo Verde. Parabéns pelos 5 anos de Somos Cabo Verde. Para dar parabéns a Somos Cabo Verde, para continuar a valorizar o que é que não tem de melhor e para continuar ainda por muitos anos. Que Gala Somos Cabo Verde continua a promover a nossa cultura, continua a promover as nossas pessoas, identidades, coisa que é produto nacional, continua a ser uma referência no mercado, continua a trazer nos duetos improváveis, que é só que Somos Cabo Verde que tem, e também que Gala Somos Cabo Verde expande para outras ilhas. Para continuar aquele evento ali, para maior, e enaltecer esse trabalho de grandes entidades, de figuras, que esta mostra trabalho de alguém que nunca conche e até deixar no sabe de coisa que está a fazer e é uma coisa de louva. Então
é para continuar, para melhorar, para ver cada vez mais. Em 5 anos, muito aproveitando a começa de Somos Cabo Verde, parabéns de agora. Então, espero-me que tem muitos anos de vida e muitos anos de ali, tem engrandecido o nosso país e tem engrandecido Cabo Verdeano dentro de Cabo Verde, Cabo Verdeano na diáspora. Para mim, só assim um país está cria e não está cria junto. Parabéns, felicidades, não está junto. Para o programa e para o evento continua por mais anos. Para a Ejobi Inova, também, sobretudo a nível de premiação, talvez abrange mais áreas de sociedade que merece. Inta deseja sinceramente mais e melhor de Somos Cabo Verde. Para continuar esta aposta, cada vez mais brilho, cada vez mais luz de um gala, cada vez mais. Para capar a fase, para é um gala muito importante, que todo ano está esperado. Para capar para ali, para continuar, para modo, essa iniciativa de aquele gala que se cria ali, é grande, é louvável, porque está trazendo com que mais conhecimentos, traz mais alguém, fazer ser reconhecido para a sociedade e para o mundo inteiro. Então deseja sucesso do projeto Somos Cabo Verde, porque se a cana Cabo Verde que não está distinguido, não é parte de mais do que eu consigo distinguir. E Somos Cabo Verde tem estado a fazer esse trabalho ali. Então, tenho a parte, deseja todo sucesso do mundo para esse projeto que começa pequenote e hoje já é grande e já tem essa marca registrada na Cabo Verde. Portanto, sucesso Somos Cabo Verde. Panhos continua a fazê-lo, Panhos continua a distinguir pessoas que te ajudam Cabo Verde e que te fazem desse país um país interessante. Na quinta edição te espera mais um ano de show, mais um ano de glamour. E que Somos Cabo Verde continua sempre com esse trabalho que é maravilhoso, com temas que está cria cada ano, que também é temas fantásticos. Parabéns Somos Cabo Verde pelos 5 anos de existência, que venham muitos, muitos mais, com muito sucesso, e que nós, os cabo-verdianos, tenhamos cada vez mais motivos de nos sentir orgulhosos de sermos cabo-verdianos e espalharmos a nossa amor à Beza pelo mundo afora. Somos Cabo Verde, na minha opinião, é um daqueles a melhor produção de gala de prémios na nossa terra. Está a unir todo tipo de gente, independente se boi Badiu, se boi Sampa Jude, se botar amor na diáspora ou mesmo na Cabo Verde. Não só nessa categoria, mas também na palco, com esses duetos improváveis. Foi com muito prazer e gratidão que na terceira gala, Crioulas contra a Câncer, não recebi prémio de responsabilidade social, que é uma responsabilidade de tudo nós, porque afinal somos Cabo Verde, somos um só. Somos Cabo Verde ser cada vez melhor, a cada ano, cada edição. Somos Cabo Verde! Alô, aquele é Luís Miranda, MC Bife, um de que esse cara, um de que esse apresentador de Somos Cabo Verde, e nesses 5 anos, no que lhe desejam parabéns para Somos Cabo Verde, seu nome está fruto de coisa, aquele que não tem de bom e de melhor de nosso dar Cabo Verde. Abraço forte, nos junto, momentos marcantes, tio, a mim de que esse que mais marcante, próximo mês da Pernambuco, Somos Cabo Verde, a nossa Cabo Verde, ribalá! Que seja um bom evento na linha dos outros eventos. Os cabo-verdianos já esperam o evento, que este ano será em outubro. Pela certa que a Arte Média está a trabalhar muito bem nele para que tenhamos mais um valor, mais um contributo para a cultura e para a história cabo-verdiana.